Fala pessoal, beleza? Tudo bem com vocês? Sejam todos muito bem-vindos ao canal MPF Figures. Eu sou o Marcos e no vídeo de hoje eu vou apresentar para vocês a edição de número 26 da coleção Street Fighter da Planeta de Agostini, trazendo aqui o personagem Gin. Beleza? Temos aqui o fascículo com o personagem e a figura do personagem. Beleza? Vamos acompanhar aqui primeiramente a figura. Temos a capa aqui. Gin, bem legal. Aqui um pouco mais sobre o personagem, o demônio de Hong Kong. Isso aí. Aqui um pouco mais sobre o personagem, né? Aqui no centro, uma curiosidade: Gin apareceu no primeiro Street Fighter, portanto, é um dos decanos da franquia. Aqui do lado direito nós temos algumas descrições, data de nascimento, local de origem que foi na China, altura, peso, a primeira aparição dele no Street Fighter de 1987. Aqui nós temos a aparição dele aqui, Street Fighter. Depois ele passou no Street Fighter Alpha 3 e depois Street Fighter 4. Isso aí, vamos continuar aqui. Vamos olhar o pôster. É isso aí, temos o pôster do Gin. Bem caprichado, como sempre. Beleza, vamos continuar aqui. Aqui falando um pouco sobre as técnicas e capacidade. Gin, o homem que matou outro 100. Aqui embaixo aqui, a sua técnica principal, né? Os 100 pontos de pressão. Do lado direito aqui temos outras técnicas que ele utiliza nos jogos: a destruição aérea, chutes ascendentes, os mil pontos de pressão. É isso aí. Aqui falando um pouco mais sobre o Street Fighter, beleza? As complicações de Street Fighter. Isso aí. Vamos acompanhar aqui a figura, tá? É uma pose bem clássica do Gui, né? Bem legal. A pose que tá legal, o rosto tá muito bem feito aqui. A roupa dele tá muito bem feita, tá? Os detalhes, esse aqui tá bem caprichado, viu, pessoal? A sapatilha dele aqui tá bem pintada. A roupa aqui tá bem pintada, ó. A faixa aqui no centro dele também tá legal. A mão aqui também tá legal. A pintura da calça tá bacana. Da camisa aqui também tá bacana. A barbinha dele aqui um pouco dura. O cabelo também tá bacana. Cara de mal. Pessoal, gostei da figura, tá? Gostei da pose, gostei da pintura. O personagem em si tá muito legal, tá? Muito bem feito esse personagem. Aqui nós temos o nome Gin e aqui o registro da capa. Beleza, pessoal? Vou aproximar ele aqui, colocar ele numa base para a gente acompanhar melhor os detalhes da peça. Beleza? Pessoal, chegamos no final de mais um review.
aqui da coleção Street Fighter da Planeta de Agostini, trazendo aqui o personagem Gin. Beleza? Espero que vocês tenham gostado. No próximo vídeo eu vou trazer a edição de número 27. Beleza, pessoal? Já deixa seu like aí caso vocês tenham gostado do vídeo. Se inscreve aqui no canal também caso você seja novo por aqui, tá? E eu vou ficando por aqui. A gente se vê no próximo vídeo. Um forte abraço e até mais!